Entendeu? Passar na Dani agora, vá, acordar ela. Tá, eu vou pra Independência. Olha vocês, ó, Independência também, né? É, eu vou com você lá. Ele é lá também, vai. O Jerry vai também. Você vai virar onde, Letícia? Ela vai virar na coisa, né? Não, a Letícia. Vila Aparecida. Ele vai pra Independência também, ó. É. Mas quer que eu... É. Ah, tá. Ah, tá. Mas sua casa é onde? Ah, tá. Não, daí é uma reta, né?